Vocês sempre me perguntam: Rebeca, como seu cabelo não fica ressecado, opaco e sem vida? Como algumas de vocês sabem, eu uso fonte de calor e química há muito tempo. E vocês sabem que o protetor térmico é indispensável, né? Mas vocês sabiam que não é só chapinha e escova que detonam o nosso cabelo? Sim, irmãs. O nosso querido sol. Os raios UV também danificam os fios. Por isso que a nova linha Dove UV Repair Glow é perfeita. Ela entrega 70 horas de proteção, 10 vezes mais brilho, repara 99% dos danos causados pelo sol. O segredo? Ela tem ácido ferúlico, aquele antioxidante famoso do skincare, agora direto no cabelo. Agora dá pra curtir o sol sem medo de estragar os fios. Com a nova linha Dove UV Repair Glow, você desativa os danos UV e ativa o brilho máximo.